I wish I never sleep and seize every single day. Spend time with my loved ones, family and friends. All I want for life is to be safe and sound. We're always here, we're always here with you. Ei você, leitor e leitora do Portal do Holanda, eu sou Humberto Amorim e estou de volta para encerrar esta semana de forma deliciosa, gostosa. Aromas que tem tudo a ver com a boa gastronomia, que tem tudo a ver com as coisas, com as benesses que a vida nos proporciona. Sabe por que eu estou dizendo tudo isso? Sexta-feira, vocês acham que eu vou fazer uma entrevista aqui toda séria, toda... Olha aí, presta atenção, negativo. Hoje é sexta, descontração geral, dia de happy hour, e eu vou começar o meu happy hour aqui no Hora H, entrevistando com muita alegria, com muito entusiasmo, pela primeira vez, a chefe Audrey Fink. Uma pessoa que ganhou respeitabilidade, e isso é super importante, minha gente, pelas suas qualidades desenvolvidas, pelo dom que ela recebeu de Deus. Porque não é todo mundo que cozinha, não. Tem um filme aí, o Ratatouille, que o cara falou lá, né? Ah, todo mundo pode cozinhar. Eu não acho. Porque toda cozinheira, toda chefe, toda pessoa que recebe o dom da gastronomia e da culinária, o dom está aqui, ó. Sabe quem me ensinou isso? Minha mãe me ensinou isso. Será que a Audrey concorda comigo? Eu não sei, mas vamos ver se ela concorda. Por isso, fiquem aí, porque essa entrevista vai ser uma entrevista que vai falar sobre algo que todo mundo faz e que todo mundo gosta de fazer. E que quanto melhor você fizer, quanto mais seletivo, mais exigente você for, melhor para todo mundo. Eu vou falar de gastronomia, coisa boa. Audrey Fink, chefe Audrey Fink, seja bem-vinda ao Hora H, que alegria te receber. Você falou na chamada, né, que nem acredita que eu ia te entrevistar, e eu, você não sabe a alegria que eu estou por estar entrevistando você. Pois é, porque quando eu acadêmica de jornalismo, e eu trabalhei na revista, vou fazer uma rápida aqui, eu trabalhei com a revista Amazon View muitos anos, verdade. Foi onde eu iniciei a minha trajetória na comunicação. Grande beijo para a Gimene, porque isso a vai Gimene chegar em Curitiba. Apolonildo, toda a família. A Gimene veio de Belém, não foi? É, veio de Belém. Originalmente de lá. É. E a Amazon View era toda a região do norte, sim, né? Abrangia a revista. Aprendi hoje tudo que eu tenho, que eu desenvolvo, Humberto, eu devo muito a Gimene Brito. Palmas para ela, amiga querida. E beijo. Aprendi muito com ela. Se hoje eu tenho um programa de TV, trabalho com culinária, promovo eventos, você pode ter certeza que eu aprendi com bacana. O Gimene Brito. Nada eu tenho como muito a agradecer. Lindo, né? Mesmo, lindo. E com o programa, muitos 11 anos eu estou com o programa na TV. E aí hoje eu me consagro, gente, porque era um sonho ser entrevistada por Humberto Amorim. Hoje eu estou aqui sendo entrevistada por Humberto Amorim para falar de coisas boas. Gostosas. Boas, que é gastronomia. Pronto. E você, que é um apreciador de gastronomia e vinhos. Não nego, sommelier. Não. Não nego. Então, tá tudo bom aqui, então, tá? Ah, eu sei. Tá tudo ótimo. Minha amiga e querida chefe Audrey Fink. O Pará é conhecido, o estado do Pará, pelo seu delicioso pato no Tucupi. E o Amazonas, isso é no meu entender, por essa caldeirada de tambaqui que inebria. Até falo, né? Uhum. Que quando as pessoas chegam aqui, provam o jaraqui e não querem sair mais daqui. Não tem essa história? Tem. A minha pergunta para você é a seguinte: qual é a grande diferença, ou existe uma diferença muito, muito grande entre a culinária paraense e a culinária amazonense? Ou a diferença é pontual, como essa que eu fiz agora, que eu dei agora entre o tambaqui e o pato no tucupi? Eu acredito, Humberto, que nós
tanto a nossa cidade, nosso estado, quanto Belém do Pará, a gente trabalha muito bem com gastronomia. E nós somos considerados uma gastronomia exótica. Claro, cada qual tem a sua dedicação maior e o que você conseguiu consagrar, digamos assim, com uma boa divulgação. E nós temos grandes pessoas, chefes, enfim, que trabalham muito bem com a gastronomia, tanto em Belém quanto aqui. Agora, o que acontece? Eu acredito que Belém, ele saiu um pouco mais na frente. Você diz no sentido da promoção? De divulgação do seu estado e da culinária e de valorização do que é seu. Olha só. Entendeu? Então, eu acho assim... o amazonense ainda precisa um pouco mais disso. Não estou me desfazendo da minha terra, da minha essência, jamais. Mas assim... O orgulho precisa ser maior precisa, na promoção? Precisa. É isso? Eu acho que a gente tem que muito falar assim, eu sou amazonense, eu me orgulho de ser amazonense, eu me orgulho de preparar um creme de cupuaçu, o meu creme de cupuaçu é o melhor. Não por desprezar as outras pessoas, mas por acreditar no seu potencial. Sim. Entendeu? Sim. Então, assim, a gente prepara uma caldeirada deliciosa, preparamos, né? Preparamos também um bom pato no tucupi, mas aí a pessoa vem dizer assim, olha, mas o tucupi de Belém é o tucupi de Belém, o pato do Então, o que eu acho, assim, que a gente tem que harmonizar isso de uma maneira positiva, não com disputa, porque todo mundo só tem a ganhar. Mas eu admiro muito, é tipo o gaúcho, ele gosta do que é dele, ele tem orgulho, ele anda com a bombacha, ele, na semana da como se diz? Das tradições gaúchas, esqueci agora. Eu cheguei lá nessa semana da... Farroupilha. Eu fui lá, eu conheci, nós andamos lá naquele parque da Harmonia, e fizemos matérias lá, então isso é lindo, você vê uma garota... De 5 anos, de 3 anos, toda tipicamente com aquela roupa de prendas e falando e se emocionando a falar, a gente precisa disso. Quando a gente for falar do nosso boi bombá, né, da nossa gastronomia... Olha, você acha então que a cultura tem que envolver mais os pequenos? Tem. Trazer tem. Os pequenos para essa Sabe arena? Por quê, porque eles vão com levar certeza. Pra frente é isso. Esse é meu propósito, minha proposta. Eu trago grandes nomes... Lógico, como eu estou trazendo agora atrações nacionais na área da confeitaria, mas eu estou procurando os pequenos. Eu trago eles para se apresentar. Caramba. Então, tem donas de buffet que elas trabalham com buffet infantil e que elas fazem um pato no tucupi maravilhoso, mas que ninguém conhece, né? Quer dizer, ninguém conhece. Então, a proposta do meu evento, do nosso evento, porque eu acho que nós somos uma equipe, né? Eu posso ter tido... Na verdade, quando eu fui convidada pela Brasel em 2010 para apresentar a Arena Show da Brasel no Amazonas Shop. E a partir daí, eu comecei a fazer vários eventos e aí montei a Arena Show Gastronômica do Mas antes de falar da Arena, vamos falar muito sobre a Arena. Uhum. Eu quero saber o seguinte, por que, ódio, isso é uma curiosidade para mim, por que que a nossa culinária, como você falou, exótica, deliciosa, Eu trabalho há muitos anos com estrangeiros, recebendo turistas em Manaus. Eu sei disso. E eu sei que eles se apaixonam pela nossa gastronomia. Por que que não é bem divulgada? O que que falta para que se divulgue, para que ela se torne mais conhecida? Ultimamente eu tenho visto, Audrey, e tem me feito feliz, a Ana Maria Braga falando na culinária amazonense, em rede nacional. Exato. Por que que a gente aí, não que tem acontece? Sistematicamente... Posso ser sincera? Por favor. Então eu vou te falar agora, já que eu estou aqui, posso ser não, sincera. Não, lógico, lógico. Falta interesse dos próprios empresários locais, falta interesse do investimento do turismo, porque gastronomia é cultura e é turismo. Eu acabei de ser convidada para viajar com a Arena por todo o Brasil. Assim como eu estou trazendo esses chefes de cenário nacional, eu quero levar os daqui, como o seu herói atacando, do Shin Suzurano, está convidado para abrir a primeira arena fora, em São Paulo, com o Temporada de Urtiga, que foi um sucesso, que eu fiz uma matéria com ele e o meu programa é vinculado em São Paulo também. Então, o que que acontece? Eu levo o seu herói para lá, ele investe. Ele me ajuda, seu herói, eu estou montando essa estrutura para lá. Ele tem visão, ele não tem é? Visão.
Agora, assim, o que que falta? A própria união dos bares e restaurantes tem a Brasel, tem tudo. Eu sei que é um trabalho muito difícil. Eu sei que não é fácil você abrir a porta do seu restaurante todo dia, que é imposto, é fiscalização, é uma série de coisas. Mas, assim, a gente tem que montar uma coisa de união para divulgar muito mais a nossa gastronomia, porque a gente vai conseguir trazer coisas boas para o nosso estado. Eu sou procurada em São Paulo por diversos segmentos. Pessoas que têm peças teatrais que querem me conhecer, enfim, que eu gostaria de levar minha peça teatral para Manaus. Olha, eu posso te indicar as pessoas que trabalham com isso, que não é o meu setor, né? Uma amiga, posso até citar aqui, Mara Luque, pediu que eu montasse um roteiro para ela. Jornalista Mara Luque. Mara Luque, My News, enfim, que eu quero um roteiro que eu vou com meu sobrinho para Manaus. Enquanto eu estiver ministrando umas palestras, eu gostaria de que ele fosse passear. Montei para ela, sem ser de turismo, né? Fui lá. É, na época existiu o Hotel Ariaú, que eu sinto muito por não existir mais. Tem todo o meu respeito. Eu também. E todo o meu respeito. Um grande abraço, doutora Ellen. E aí, o que acontece? O garoto foi para lá. Ele fez a focagem do jacaré. Ele fez pesca da piranha. Ele foi na casa do caboclo. Ele fez todo aquele passeio. Quando ele chegou em São Paulo, ele olhou pro tio dele e disse assim... Tio, eu preferi ir pro Amazonas do que pra Disney. Então, assim, a gente montou um roteiro e aí, depois dessa viagem dela, tem um grupo de empresários que a gente sempre encontra, essa turma toda em São Paulo, e esses jantares deliciosos, né? E aí eles chegaram comigo e disseram, enfim, que a gente quer montar agora um roteiro para ir ao Festival de Ópera em Manaus. Dentro desse roteiro, a gente quer conhecer a área turística da Amazônia, do Amazonas, não só a urbana. E a gente quer um curso de 3 dias da culinária amazônica, um chefe de lá que nos ensine a como cuidar do tambaqui, a tratar um tambaqui, a preparar um tambaqui e outros peixes de lá, o pirarucu, e que a gente tenha uma harmonização com vinhos e tudo mais. Então, quer dizer, eu sou procurada por vários tipos de coisas. Então, olha, o interesse existe lá fora. Existe. O que falta é promover. Exatamente. Aí eu ligo para uma agência de turismo, eu procuro alguém, olha, vamos montar um pacote assim? Ah, mas olha, já tem esse pacote aqui, não sei o quê. Então, eu monto, eu tenho que me virar só. Porque eu não vou deixar de trazer turma de amigos desses, entendeu? Terrível que isso. Pode... Que vai ser muito positivo para todo mundo, né? Então, assim, são vários negócios que vão acontecendo a cada momento que eu levo e divulgo a nossa gastronomia, né? A gente acaba abrangendo outras coisas. Audrey, eu visitei um restaurante aqui em Manaus, eu não conhecia, restaurante Caxiri. E eu aprendi uma lição... Você tem que ir lá. Aprendi uma lição fantástica. Eles pegam ingredientes fantásticos que ninguém está usando... E agregam à gastronomia culinária deles ingredientes amazônicos, de plantas, ervas. Quer maravilha. Dizer, e ninguém sabe, e a gente não conhece isso, não é divulgado. Entendeu? Exatamente. Quer dizer, o potencial aqui também é enorme, não é? Quem está divulgando também muito bem o nosso estado, vamos falar, o Felipe do Banzeiro. Sim, o né? E não é amazonense. O garoto está aqui, está com um talento maravilhoso, se dedica a pesquisas e está levando a gente para o Brasil, para o mundo, por exemplo, de uma maneira a positiva. Por exemplo, a BAVE se reuniu recentemente. Agora em outubro, o Congresso Nacional dos Agentes de Viagens lá no Sul. É do teu conhecimento? Se os chefes da Amazônia, do Amazonas, mas tu não sabe se estavam nesse grande evento brasileiro? Eu não sei, eu não estou atualizada deste evento, né? Porque eu estava acompanhando ultimamente essas feiras na área de confeitaria. Eu estive na FIPAM. Eu vou verificar isso. É, o que acontece? Eu já fiz essa proposta de a gente ter uma arena amazônica num evento desse. Né? Não precisa ser tão uma pequena arena, mas que a gente pudesse ter um apoio do governo, de todo mundo, e os chefes, né? A gente tem um belo de um stand do Amazonas. E aí o que que acontece? Tem que ter, tem que estar lá os nossos agentes de viagem para vender os pacotes daqui, né? Mas eu acredito que não é só ter um stand. Se você vai, que a gente sempre marca presença com stands, eu já tive alguns eventos desses. Mas tem que levar os chefes para fazer alguma coisa. Tem que levar, porque, gente, isso atrai muito. Muito, é muito positivo. Óbvio. As pessoas que têm uma experiência dessa,
Como eu já fui convidada para participar de programas de rede nacional, apresentei um purê de tucumã, sabe? E dei a opção para que a pessoa pudesse fazer de macaxeira, que é aipim, que é mandioca em outros estados. Os estrangeiros, né? Os estrangeiros, quando eu apresento para eles o sanduíche de tucumã, né? Eles endoidam. É o que mais se fala. E a gente não vê se falando sobre isso. É. Olha, Arena Show Gastronômico. O que, que é isso? Que evento é esse? A Arena, como eu disse ainda há pouco, surgiu quando eu apresentei uma Arena da Abrazel, em 2010. E daí eu montei a estrutura dessa cozinha itinerante, né? Arena Show Gastronômica, e aí a gente se apresenta em vários lugares. Já tivemos a Arena dentro de eventos como o Dudu Sila, que tinha a Expo Eventos. Dentro do Super Atacado Nova Era, a gente já fez um pequeno concurso de gastronomia lá. Eu trouxe grandes nomes do cenário nacional para esse concurso. E enfim, dentro de lojas eu não sei se pode citar nomes, pode, né? Pode, claro. A Bemol, claro, nós estivemos presente da Bemol durante muito tempo. Então, o que acontece? Qual é a proposta da Arena? Essa cozinha show, eu trago os chefes, tanto os mais conhecidos e renomados, como os que estão iniciando. E é anual, a Arena é anual. Às vezes eu faço 3 edições por ano. Olha só. Às vezes a gente consegue fazer. Essa que vai acontecer agora é o quê? A terceira, a segunda? Não, esse ano era a primeira que eu quero fechar o ano com a Arena, né? Claro. Então, eu estou há 2 anos em São Paulo, mas por motivos pessoais, e agora a gente está reativando tudo novamente. Então, assim, a gente vai ter essa aqui, e eu trouxe uma equipe de São Paulo, porque para elas é piloto, para essa minha equipe de São Paulo. E aí, como a gente vai viajar ao Brasil, eles estão sentindo como é que ela acontece aqui. Pegar a experiência. Exatamente, para a gente reproduzir ela em Curitiba, no Rio de Janeiro, em outros estados. Então, a gente fica ao vivo. Eu recebo o chefe, ele prepara uma receita, né? Aquela receita... Recebe chefes locais. Locais e de fora. Quer dizer, você terá na Arena vários convidados locais que irão participar. Vão participar. E aí eles vão preparar esse prato ao vivo. Nós vamos... Como a nossa capacidade hoje para a Arena é de 150 pessoas... Por dia. Por aula. Por aula. Por aula. Nós vamos ter 6 aulas a cada dia da Arena. São 3 dias. 6 aulas por dia, durante os 3 dias. 18 aulas shows. Bacana. Aí cada um tem 45 minutos para se apresentar. Como 150 pessoas, é complicado para o chefe dar essa degustação, a gente vamos sortear 60 degustações, né? E no intervalo de 15 minutos, porque eles têm 45 minutos, inicia às 15 horas até às 15h45. Inicia quando? Inicia dia 4. Dia 4 de dezembro. Vai ser 4, é uma terça-feira. 4, 5 e 6 de dezembro. 4, 5 e 6. Terça, quarta e quinta da semana que vem. Exatamente. Aí, a partir das 15 horas. Das 14 horas. Das 14 porque horas. A partir de 14 horas, a gente tem a feira. Que a gente está trazendo. Vai ser aberta ao público? Aberta ao público. Por isso que eu escolhi. A gente negociou com a Uninassal, que está sendo maravilhosa. Ah, vai ser na Uninassal. Exato. Ali na Djalma Batista. Na Djalma. Por quê? Tem um punho científico, porque a gente tem o curso de gastronomia na Uninassal. A gente está recebendo um apoio muito grande da universidade, que também está nos apoiando. Da Talfun. Da Uninassal, na Djalma. Da Uninassal. A Uninassal está nos apoiando para que a gente tenha esse mesmo suporte nos outros estados, com as outras unidades que a universidade tem. É uma parceria tem. Com é uma a universidade, parceria, né? Que a gente está solidificando. E aí o que acontece? O público, né, nesse intervalo, tem sorteios de brindes. Uhum. Então, assim, todos os patrocinadores do evento estão doando brindes, e são coisas boas. Para te ter uma ideia, para começar pela universidade, que vai sortear várias bolsas de estudo de 20 a 50% entre de os participantes da feira. Da feira. Olha aí. E é aberta ao público, porque a instituição, a Uninassal, ela já tem este costume de promover eventos abertos ao público. Que bacana. Exatamente. Então, a gente está com uma estimativa de 3 mil pessoas por dia.
Né? Eu quero agradecer, Humberto, tanto a você... Nós temos, então, 9 mil pessoas nesses 3 dias de expectativa. Durante os 3 dias. Durante os três dias. Aí o que acontece? Eu quero também agradecer a você e a toda a imprensa local que está nos apoiando com a divulgação. A nossa assessoria de imprensa, a AP Comunicação e os colegas, porque por mais que a nossa assessoria está sendo maravilhosa, mas os nossos colegas que estão nas redações de TV, de rádio, estão divulgando o evento. Você não está divulgando a Audrey Fink, você está divulgando uma gastronomia. Claro, um evento então, desse. Exatamente. E assim, está muito legal. A feira, eu estou trazendo produtos novos para Manaus. Eu ia ter até muito mais estandes de São Paulo. Quantos estandes terão lá para o público visitar? Mais de 10 estandes. Mais de 10. Eu não tenho na cabeça, porque o Gerson, meu sócio, que cuida desse departamento. E atores lá? Atores da gastronomia? Mais ou menos quantos? Nossa, a gente vai ter... São 18, né? Porque, 18. Porque cada apresentação é um chefe. Olha, a gente está lançando um produto que é inovador na área da confeitaria, que é a pasta brasileira, que foi desenvolvida por uma descendente de alemã. Pasta brasileira? Pasta brasileira. De tanto ela e trabalhar... fala dessa pasta, como é? A pasta brasileira, a outra que tem no mercado, ela, uma confeiteira, ela passa uma hora para conseguir cobrir um bolo, né? Para trabalhar com aquele bolo. Se for para a geladeira, ele resseca, ela perde material, ela tem que preparar aquele bolo já próximo de ela entregar. Com a brasileira, não. Ele tem muito mais benefícios. Essa pasta é para cobrir o bolo? Em 15 minutos a confeiteira consegue cobrir o bolo. Ela aproveita o material, ela não tem desperdício de material. E isso é tipo assim o lançamento que vai haver aqui. É o lançamento nacional da pasta brasileira aqui em Manaus, né? E ela está com a gente para rodar o Brasil todo com as arenas, né? Então, assim, tem muita coisa boa, gente. Vale a pena vocês participarem. Qualquer pessoa pode participar. Ah, eu não entendo nada de culinária. Vá, que você vai ter uma tarde e uma noite muito legal, porque você vai se divertir, você vai ter degustação, você tem uma feira maravilhosa com produtos. Começa às 2 e vai... Às 14 horas já aberta. É, exatamente, porque às 2 horas, às 14, começa a feira. Às 15, a gente inicia a programação da arena. E aí é 15, 16, 17, 18, 19 e 20. A última apresentação. Aí encerra-se às 21 horas. Então, assim, são 6 horas seguidas de gastronomia, que com show gastronômico. Exato. Olha, exato. Gente, eu estarei com neste certeza. Evento. É, eu vou lá. Com e certeza. Logo agora que eu ia começar a minha dieta, eu já vou transferir a data da minha dieta para participar deste evento. Depois, olha, de Natal, não, eu escolhi a época errada para começar a minha dieta. Exato, eu também acho. Então, assim, gente, é um investimento que a gente faz com muito carinho, se vira. É uma produção independente, porque a gente que está idealizando esse evento, bacana. A gente está conseguindo bons apoios, muito graças bacana. A Deus, a muito gente bacana. Quer agradecer a todos. Olha, tem um chefe, o Mansur, ele vai preparar um filé com um molho amazônico. Meu amigo Mansur. O Mansur Neto vai preparar Mansur, um filé que bacana. Com um molho amazônico, né? De sabor amazônico. É surpresa, gente, vocês vão gostar. Vocês olha, eu vou falar gostar. Uma coisa para a Ordem que ela não sabe. Ela não sabe, ela vai saber agora. E vocês também. Nós decidimos, na produção do programa, que a partir de janeiro, toda quinta-feira, nós vamos entrevistar somente, abordar somente assuntos culturais, gastronômicos, turísticos. Olha. Então, eu estou começando com você esse projeto hoje. Que maravilha! Entendeu? E você só não está aqui na quinta, ontem, porque houve uma necessidade de nós entrevistarmos ontem, mas você está aqui, mas você está, nós estamos iniciando esse projeto com você e o Mansur e o Dedé da Cachaçaria. Todas essas pessoas virão aqui comigo a partir de agora. Que maravilha. Toda quinta-feira vamos falar de culinária. O Luiz Lausta, eu vou pegar o Luiz para ser entrevistado também. Porque o churrasco, né, desse alemão. Ele vai apresentar um churrasco de maravilhoso. Forno. Wunderbar. Então, para aquela pessoa que não tem uma churrasqueira em casa, que mora em apartamento e não tem o espaço gourmet, vai conferir, porque o alemão vai preparar um churrasco de forno e vocês vão poder ter um churrasco em casa. Convide todo mundo para esse evento a partir de terça-feira. Gente, Ordem, tem favor. Muita coisa boa nesse evento. É 4, 5 e 6 de dezembro, a partir das 14 horas. Terça, quarta e quinta. Terça, quarta e quinta da próxima semana, na Uninassal, na Djalma Batista, em frente
ao posto de gasolina próximo ao Amazonas Shopping. Então vai, tem estacionamento um pouco antes da faculdade para vocês. É uma ótima localização para quem precisar utilizar o transporte público. O Luiz está soprando. Ah, a gente também está pedindo 1 litro de leite para apoiar. Ótimo, tá vendo? Ainda o bem Janel Dori e o Nasser. Uhum. E um grande abraço para a dona Magali, que desenvolve um trabalho maravilhoso no Nasser e na. Vocês estão pedindo 1 litro de leite para as crianças. De doação, exatamente, né? 1 litro quem de leite. Levar, então. E quem quiser obter também. Certificado das aulas, acesse o site da universidade, você vai obter mais informações e vai poder fazer uma inscrição e depois você vai receber um certificado também. Então vale a pena, não é só para quem. Não paga nada, entrada grátis. É grátis, né? Bom. Leva um dinheirinho. Leva as crianças também, leva pode as levar crianças, as crianças. Pode, leva as crianças e outra coisa, leva um dinheirinho. Teu cartão de crédito, porque vai ter promoção de muitos produtos bacana que você vai gostar pro teu Natal. Então, faz isso, que a gente vai estar com o Espaço Bazar lá. Muito legal. Obrigado, minha Eu amiga. Tô realizando um sonho aqui do teu lado, né? Ela tá afagando o meu coração, minha amiga. E eu te espero lá na abertura, eu irei, na terça-feira, às 14 horas. Eu não sei o que você vai fazer terça, quarta e quinta. Eu sei o que eu vou fazer já, tá? Vai lá pra gente se encontrar. Depois o alemão vem falar de carne, gente. Eu vou trazer contigo, aqui, ele não escapa. Né? Ele não escapa. Luiz Lauster tá aqui com a gente, ele tá só olhando a gente. Então, é um ator do mundo gastronômico de Manaus de relevância. E ele virá aqui no Hora H para conversar também sobre churrascos. Gente, você sabe o que é? Tem uma carne uruguaia, tem uma carne uruguaia que me deixa doido, entendeu? E ele vai, eu vou trazê-lo aqui para falar para a gente, já estou cantando a entrevista com ele. Por que que a carne uruguaia, a carne argentina, dizem que é a melhor carne do mundo? Quer dizer, e as outras? Por que que não são também? Tá? Vamos falar com... Tudo isso vamos falar com ele quando ele vier aqui. Mas enquanto seu lobo não vem, Rodrigo, muito obrigado. Eu que agradeço, que meu amor. Que tarde maravilhosa. Você me deu uma grande oportunidade. Eu te agradeço a toda a equipe do Portal Holanda por apoiar o nosso trabalho. Sempre divulga todas as vezes que a gente tem arena. Não é a primeira vez que vocês divulgam. E me receber aqui, nossa, é uma honra muito grande, viu? No final dessa entrevista, eu vou falar uma coisa para vocês. Não existe no mundo inteiro nenhuma cozinheira, nenhuma chefe, nenhum cozinheiro, nenhum chefe que não seja maravilhoso. Vai por mim. Obrigado pela companhia. Obrigado, Laura. Obrigada também. Obrigado.